Vânia e sou a autora do Made by Choices. Hoje decidi trazer um vídeo diferente aqui no canal. Vou-vos mostrar uma forma simples de conservar e de congelar a fruta, de maneira a que ela não fique colada no seu processo de congelação e que seja mais fácil tirar apenas as quantidades que precisamos usar naquele momento. Vamos a isso? Vamos começar por lavar os morangos. Para isso, basta encher uma taça com água. E juntar uma colher de sopa de vinagre. Eu aqui estou a usar o vinagre de maçã, mas podem usar de outro tipo. Junta-se os morangos e deixa-se ficar nesta solução por alguns minutos. Depois é só lavar os morangos com água corrente. Agora vamos forrar o fundo de uma travessa de vidro com papel vegetal. O ideal é que seja grande para evitar que os morangos fiquem muito sobrepostos, mas que caiba no congelador. Depois é só cortar a parte verde e colocar os morangos na travessa. Se eles forem muito grandes, podem cortar a meio. Depois de todos os morangos cortados, tapa-se com papel vegetal ou papel de alumínio e deixa-se no congelador por algumas horas. Eu costumo deixar durante a noite. De manhã, ou quando os morangos estiverem completamente congelados, é só descolar do fundo e colocar num saco de congelação. Os morangos ficam soltinhos e prontos a usar. Para congelar as bananas, elas devem estar bem maduras. Uma banana madura é quando tem pintas pretas. E quanto mais pintas pretas tiverem, mais doces e maduras elas estão. E logo é a altura ideal para as consumir. Para este processo, vamos utilizar também uma travessa grande que caiba no congelador. E voltamos a colocar papel vegetal no fundo. Descascam-se as bananas e corta-se a meio. O ideal é dispor as bananas na direção oposta do corte. Como eu tinha muitas bananas para congelar, na camada de cima tentei dispor na direção oposta. Depois é só tapar e levar ao congelador até estarem completamente congeladas. Passado esse tempo, descolam-se as bananas com a ajuda de uma faca e guardam-se num saco de congelação. Assim ficamos com porções pequenas, soltas e prontas a usar. Para congelar as mangas, precisamos de retirar a casca. E corta-se em pedaços mais pequenos. Num tabuleiro forrado com papel vegetal, colocam-se os pedaços de maneira a que não fiquem muito juntas ou sobrepostas. Tapa-se o tabuleiro e leva-se ao congelador por algumas horas. Quando os pedaços de manga estiverem congelados, basta descolar um a um. Este processo pode demorar um pouco, pois a manga é muito rica em água e acaba por colar no seu processo de congelação. Depois é só colocar num saco de congelação e voltar a congelar. Temos assim a manga pronta a usar. Com este processo, podemos também congelar outras frutas. Como viram, este é um processo muito simples e que pode ser utilizado por outro tipo de frutas. Claro que o ideal é comermos a fruta fresca, pois assim garantimos todas as suas vitaminas e todos os seus minerais. No entanto, esta é uma boa forma de conservarmos a fruta por mais tempo. Eu já mostrei aqui no canal algumas receitas onde utiliza fruta congelada, como na receita de gelado de banana com manga, mas para fazerem gelados podem utilizar outro tipo de frutas e outras combinações. É só mesmo puxar pela imaginação. Também já mostrei uma receita de batido na taça, que é ótima agora para o verão e é uma ótima sugestão também para crianças. Mas podem utilizar outras combinações, utilizar fruta congelada e fruta fresca misturada.
Espero que este vídeo tenha sido útil. Se gostaram do vídeo, façam gosto. Subscrevam o canal para mais receitas todas as semanas e dicas que virão. Podem também seguir o Made by Choices nas outras redes sociais. Se tiver alguma dúvida, podem deixar abaixo nos comentários. Até à próxima. Tchau!